Pessoal, vamos lá decorar mais um bolinho fácil. Aqui eu tô começando espalhando o chantininho no bolo. Aqui eu tô com o saquinho furado para espalhar o chantininho, não tô usando nenhum bico para espalhar. E a mesma coisa eu vou fazer com a outra cor, tá? Então eu vou decorar esse bolo com duas cores: a primeira que eu usei é o rosa cereja da marca Mix, e essa segunda cor é o azul jeans da iceberg. Então aqui eu vou espalhar. Então aqui em cima eu tô fazendo o azul, porque a cor da lateral mais alta, a parte mais alta ficou azul, né, da lateral. Então já emenda com a parte de cima e fica o azul. Também poderia fazer ao contrário também. O rosa ficar na parte de cima da lateral e já emendar com a parte de cima do bolo, tá? Então aqui, pessoal, eu só vou dar uma espalhada e agora tô alisando. Depois de espalhar um pouco com a espátula, eu pego então o alisador e vou alisando aqui com a espátula lisa e aonde tiver buraquinhos, eu vou preenchendo. E aonde eu perceber que não tá alisando direito, né, que não tá pegando a espátula direito, eu coloco mais chantininho e continuo o alisamento, tá? Aí, agora, pessoal, ao invés de eu usar a espátula decorativa, eu vou usar a faca de cortar bolo, tá? Pra ficar aí fácil pro pessoal, né? Pra ficar acessível, porque muitas pessoas têm essa faca, né? Que é a faca que usa pra cortar bolo. Essa minha é bem grande, eu acho que é 35 centímetros. Mas quem tem a menor pode usar também, tá? Como ela já tem os dentinhos, então, ela cria um efeito aqui. Sem precisar usar a espátula decorativa, tá? Pra quem não tem. E aí, eu vou limpando, ó, no paninho, né? Vou limpando a faca. E vou voltando para fazer o alisamento, tá? E se eu perceber que o dentinho não tá pegando em alguma parte, por exemplo, na parte de baixo, na parte de cima, mesmo eu encostando ela. Tiver falhando embaixo, não pegar, é porque tá faltando mais chantininho, tá? Ou chantilly, para quem trabalha com chantilly, né? Aí é só passar um pouquinho mais de cobertura aonde perceber que tá falhando e continuar passando a espátula que vai pegando, tá? Porque como ela é, tem os dentinhos, mas ela é reta, se não tiver a quantidade suficiente por igual de chantininho ou de chantilly, né, na lateral do bolo, vai ter partes que vai falhar, tá? Então, ó, eu tô colocando um pouco mais em alguns pedaços, tá? Aonde eu percebi que saiu mais suave e vou passar novamente aqui a faca, tá? Até que eu perceba que ela pegou todos os pedaços. Agora, pessoal, vou fazer a colocação dos toppers. Esse bolo vai ser tema TikTok feminino, né, para mulher. Essa parte, ela tá protegida, tá? Então tudo que encosta no bolo, na lateral, é protegido. Eu já gravei vídeo aí no canal ensinando como proteger os toppers. Tá na playlist Dicas. E aqui vou fazer a colocação do restante dos toppers. Vou deixar o link da minha pasta do Google Drive aí na descrição, para vocês acessarem os toppers, tá? A maioria dos toppers que eu uso aqui no canal são meus mesmo. Mas eu também já gravei vídeo ensinando é, como acessar grupos de topper no Facebook, tem vários e vários grupos, tá pessoal, de toppers no Face também, que onde vocês vão achar um monte de opção de toppers bacana, tudo já pronto pra vocês também, tá? E aqui, pessoal, decoração então finalizada, tá? Uma decoração fácil aí pra vocês. As cores eu usei o rosa cereja da Mix e o azul jeans da iceberg. E aqui pessoal, ó, eu mudei as estrelinhas. Agora coloquei para frente e coloquei o microfone e o símbolo para trás, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado e um abraço.